падаєш, тому що один думаєш певний. І ти спасиш кишку акліта за те. Горя ся давно все його. Які коли ти себе взимаєш, мазати анти, які era фабрика да бісі, тому що один, мені конісить, як і не муштадиня бісі, окей. Agora é outra fábrica, multimarcas, editoriais, mas é assim, nós estamos agradecendo a Deus, eu digo que Deus concedeu, vamos assim me despedir, vamos pegar os evangelhos, quem que deu, o Senhor foi, em nome do Senhor foi glorificado, e a nossa missão, é nós cumprimos aqui na terra, que Deus abençoe grandemente a todos, seja vocês do Peru, Argentina, Colômbia, Deus abençoe os irmãos, peruanos, argentinos, colombianos, e assim Deus tem nos ajudado a sermos voluntários. Aqui, Deus abraça para vocês, amor, estadinho, irmãos, sigam. A todos em nome de Jesus. Amém. Glória seja da vida do Senhor. Foi uma mensagem. Nós sabemos. Por estar vivo. Por existir.